Os investimentos anunciados estão relacionados à segurança pública e infraestrutura. Durante a visita à região, o governador passou por Cocal do Sul, São Ludgero, Rio Fortuna e, por último, em Forquilinha. A nossa agenda é muito forte na área da segurança pública, com a entrega de várias unidades, né? Quartel de várias cidades, e aqui a ordem de serviço para a gente construir também. E isso é importante porque nós temos que qualificar a segurança. O desafio é cada vez maior, a criminalidade aumentou, e nós temos que fazer a nossa parte como Estado para proteger a sociedade. E é exatamente esse o nosso esforço. Em Forquilinha, o governador assinou ordem de serviço para a construção de um complexo de segurança. O prédio vai ser erguido em 2 pavimentos, em terreno com mais de 500 metros quadrados, doado pela Prefeitura. A Secretaria Estadual de Segurança Pública está investindo quase R$ 700 mil com recursos do Pacto da Segurança. Hoje a delegacia onde está, ela não comporta mais o atendimento da população. Nós tínhamos 9 mil habitantes quando emancipado e é o mesmo local da emancipação, um prédio cedido pela Prefeitura e que agora vive essa expectativa de um novo local, um novo ambiente de trabalho e também de recepção para as pessoas e aumento dos serviços. Né? Primeiramente, uma melhoria direta na qualidade do serviço, né, na prestação do serviço. Hoje nós vamos ter, com a construção do complexo, um local construído especificamente para essa finalidade. Então a gente vai ter um espaço mais adequado para receber o público, a gente vai ter a concentração dos trabalhos de polícia judiciária no mesmo espaço, vai facilitar inclusive a atividade de fim. Vamos ter o serviço de trânsito instalado ali no local, o serviço de perícia realizado no local, e um espaço mais adequado para a realização da atividade de investigação propriamente dita. Na ocasião, o governador assinou ainda um contrato do programa Badesc Cidades, no valor de R$ 1,5 milhão, que vão ser usados para obras de pavimentação de vias urbanas. Nós temos um programa importante de parceria com as prefeituras, né? Esse recurso é um fundo, porque aí você consegue agilizar em obras emergenciais. Hoje, pelo Fundam, pelo Badesc, nós temos investimento nos 295 municípios. Metade do valor, ou um pouco mais da metade, será investido na rodovia Josefina Lodete Vassoler. Será feita uma pavimentação de 1,2 quilômetros com ciclovia, com calçada. Então vai ser totalmente estruturada na divisa de São Defende com a Santa Cruz, bairro Santa Cruz. E também a Rua dos Manacás, que está há bastante tempo esperando, vai ser feita a ligação do bairro Saturno com o bairro Barbieri. Então também uma ligação importante para essas duas comunidades.